que lindo. E tô esperando vocês aqui pro meu canal pra se inscrever. Fala, meu filho. Esse barulhinho que eu faço é ronronar. A minha tutora pesquisou e tava com medo e descobriu que é ronronar, que eu só faço isso perto dela. Quando eu tô feliz. Eu dormir. Eu tô com soninho, gente. Eu vou dormir. Eu dormir, gente. Ai, meu Deus. Então é isso aí, pessoal. Se inscreva no canal, seja inscrito. A Pink tá ali latindo. Ó, Pink, tá latindo quem? Meu Deus do céu.